Nosso passeio de hoje é no Recanto do Saltinho, Tijucas do Sul. Tem área de lazer com churrasqueiras. Vou passar uma tarde bem bacana. A galerinha já tá ali, ó, olhando a paisagem, coisa mais linda. Banquinho aqui pra gente sentar e ficar olhando a natureza. Thank you.
Olha que lindinha Branca de Neve. Olha. A festinha dos sapos. Tem até um casalzinho dançando aqui, olha. Que amor. Olha que sapão. Meu. Isso é um sapão. Gente, esse lugar é maravilhoso.